Nesse vídeo eu finalmente vou despertar a raça Skypiean V4 e para isso eu vou passar por desafios como parkour insano entre as nuvens. Quer ver essas habilidades novas e todos os desafios dessa raça? Já deixa o like e se inscreve para chegarmos aos 400 mil inscritos. Então vamos lá, galera, dessa vez vamos despertar aqui a raça Angel, né, mano? Ou Anjo, tanto faz, Skypiean, né? Melhor aqui é Skypiean, rapaz. E pra isso, meu primeiro e segundo puzzle, digamos assim, eu vou ter que me transformar 3 vezes, ou seja, né? Já deixa eu aqui estacar e virar um anjo transformado aqui umas 3 vezes. Uma vez já foi, hein, galera? Falta só mais 2. E, mano, essa raça aqui é muito linda, de verdade. Olha isso, cara. Não. Segunda vez aqui, então. Última transformação. Agora é só a gente subir lá, galera, e liberar a próxima trial. Aí, já cheguei aqui em cima, galera. Bora puxar aqui a alavanca. E, meu amigo, eu quero ver muitas habilidades. Como que funciona aqui a Anjo, mano? Que é simplesmente linda, né, mano? Na moral, isso daqui, ó, ficou um dos mais tops, na minha opinião, de design aqui. Você é louco, não dá não. Mas tá bom. Agora aqui, ó, a gente trabalhou duro. Vamos comprar e pronto. Agora já dá pra fazer uma próxima trial. Então vamos lá, galera, bora começar aqui então a despertar a nossa Skypiean. Então vamos lá, 3, 2, 1, ativei já. Ativa aí, meu amigo. Vambora. Já tá começando aqui a trial e é simplesmente o parkour. Então o negócio tá hardcore, velho. Ai, meu amigo, nossa, eu tô lerdinho ainda. Calma, tá aqui, galera, a gente tem que fazer com calma, porque tem uma parte que as nuvens começam a desaparecer, velho. Calminho. Só, e vamos embora, galera. Meu Deus, mano. Tá, vai aparecer aí, ó. Viu? Eu tô falando, galera. As partes desaparecem. Calma, dá uma voltadinha aí. Boa. Não, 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 não. Ufa, velho. Caraca, cê é louco. Quase que eu perdi, mano. Tamo chegando no final, velho. Acaba, pelo amor de Deus, galera. Acaba isso, velho. Mais um aqui, boa. Chegamos no final, ufa. Nossa, é um desafio insano isso daqui. Completamos. Agora os maninhos vão dar reset aqui, né, velho. E a gente já vai terminar, ó. Boa, acabou, velho. Simplesmente nem começou. E eu tô bugado aqui meus dash, galera. Bugou demais, mas tá bom. Eu vou liberar a primeira habilidade quando a gente já, né, chegar aqui em cima, mano. Então vamos falar aqui com a engrenagem, digamos assim. Voltei até andar normal, galera. Tô falando, mano, esse bugzão é chato demais. Aí, segunda habilidade, então, só liberar. Deixa eu ver, ó. A gente tem aqui a aura, mano, da Slow Energy Dry Screen Distortion. E também tem aqui o Prince of Skills, mano. Ó, esse daqui é o Fly, mano. Eu vou primeiro. Aqui eu vou, velho. Eu vou desse daqui. Rapaz, eu fui logo no stunzinho, galera. Eu quero ver muito. Beleza, eu vou ver isso quando me transformar, né? No caso, agora eu vou precisar, galera, fazer isso 5 vezes, né? E aí a gente vai liberar a próxima trial. E olha, eu vou mostrar então aqui, galera, a transformação. E simplesmente, quando já ativa ela, ativa a habilidade junto. Então isso daqui tá muito OP, galera. Imagina em PVP, velho. Tá, agora eu só tenho que tomar o último daninho. Beleza, vou me transformar e vocês vão ver, galera. Olha, já tá aqui a aura feita. E se eu passar do lado, mano, o pessoal já começa a cair. E olha o dano disso, mano. Será que tem um limite? Ah, tem um limite ali. Beleza, vamos entrar aqui rapidão pra não stunar. E vamos comprar aqui a trial, galera, pra gente poder liberar. Aqui, chegamos. Compra logo a trial, velho. E vamos lá, galera, simplesmente. Opa, tá falando pra eu treinar mais, aí, como assim? Aí, agora vai, hein, galera. Vamos falar aqui com King Red. Boa, compramos. Aí, agora vai, então. 3, 2, 1, ativa aí, galera. Aí, já pulei de novo, completamos. É só agora subir lá nas escadas de novo. Aí, chegamos, galera. Vamos pegar aqui uma habilidade mais blindona, né? Nossa, velho, agora sim. Cê é louco, mano. Liberamos aqui, então. Deixa eu ver, ó. Agora é o Fly, galera. Holding Dash, beleza.
Luton. Ah, beleza, galera. Então vamos lá. A gente tem aqui, né, o Flyzão liberado, mano. Top. E ó, aqui um negócio ficou roxo, mano. Que louco. Aí, é só comprar mais um aqui. Falta mais dois, galera. Mais dois upgrade, rapaz. Vamos ter que treinar mais ainda. Aí, comprando a segunda, galera. Segundo upgrade, velho. Ainda falta mais, mano. Mais um só. E finalmente, é só a gente, galera, comprar o próximo upgrade e tá liberado, mano. Agora sim, a próxima trial tá de boa. Inclusive, já dá pra usar a habilidade. Vamos ver se vai funcionar. Por favor, funciona aqui, velho. Caraca, não tá funcionando aqui. Mas aqui funciona, ó. Vou dar dois pulos e já tá indo, ó. Vocês estão vendo, né? Agora eu vou usar dois Q, ó. Aqui duas vezes, eu segurando. A gente tá voando, velho. Que top, na moral, velho. E o pior é que é infinito, galera. De verdade, isso daqui, mano, ó. É pra sempre, velho. Muito bom. E dá pra usar habilidade ao mesmo tempo. E bora liberar um upgrade, hein? Então vamos ativar. 3, 2, 1, ativei aqui. Só vamos, galera. Porque agora, né, é um upgradezinho. Vamos fazer um parkour de novo. Eu tenho medo desse parkour. E eu já tô chegando no final. Falta só mais 3 pulinhos. Aê, conseguimos. Ah, esse desafio aqui não dá pra se acostumar, não. Vamos completar então rapidão, ó. Xão, boa, já tamo aqui chegando. Esse zoom aqui, mano, esse teleporte da CDK é muito OP, cara. Você é louco, é um dashzão muito bom. Então vamos escolher agora com sabedoria, mano. É no quarto, então. A gente tem que ver aqui, ó. Todos os efeitos daquela, tipo, aura vão ser acrescentados. E aqui também. Oxi, é a mesma coisa, mano? É, realmente, galera, é a mesma coisa, cara. Como assim? Meu amigo, tá. Vou escolher, galera. Deixa eu ver. Inscrição. Ah, mano. Tá a mesma coisa. Vou escolher ali, velho. Eu acho que já foi. É tudo. E chegou a pior parte do Farmas, galera. Simplesmente vou ter que treinar 5 vezes. De um jeito absurdo. Tipo, cada um tem quase 10 transformações. E olha, mano, agora sim, galera, tá dando mais dano. Antigamente tava 35, ó, e virou 74. Caraca, tá dando muito dano, velho. Olha, vou chegar perto. Mano, olha a vida dele, velho. Caraca. E também uma coisa que a gente drena é energia, ó. Enquanto fica na aura, galera, dá pra ver aqui, ó, que a energia dele vai diminuindo. Comprar então aqui mais uma habilidade, galera. Só ir comprando tudo. Aí, já vamos comprar então aqui mais um upgrade. Boa, velho. Falta só mais 3. Próximo upgrade, galera. Mais um. Falta só mais 2, hein? Ai, tá acabando. Penúltimo upgrade, galera. Comprado. Falta só mais um, velho. É o último. Mas o último eu preciso me transformar 10 vezes. E esse é o nosso último upgrade, galera. Porque depois eu vou só liberar mais um upgrade, né? Vou ter que substituir, na verdade. Então vamos aqui falar com a Orb. Beleza, boa, galera. Opa, faltou aqui, nossa. Aí pronto, agora sim, mano. A gente já tá com tudo, galera. A transformação já tá completa. Só vamos precisar mesmo daquele negócio ali, velho, pra mudar, né? Ou seja, vamos ter que pegar mais uma engrenagem pra testar o outro upgrade, que provavelmente é no Fly. Última trial que eu fiz aqui agora, galera, é só a gente subir e simplesmente pegar, né, galera? Vamos lá, então. Fala aqui. Então, agora a gente tem aqui uma engrenagem sobrando e eu vou colocar, galera, aquela lá que a gente queria, né? Deixa eu falar aqui. Ó, beleza. Tem a vermelhinha, galera. Lembra que eu liberei aqui, ó, o upgrade, galera? No caso, eu quero o outro, mano. Eu quero ver aqui qual que é, então. Upgrade, ó. Todos os upgrades, Restoration Runs and Rise, velho. Tá, agora vamos ver como é que vai funcionar isso daqui. Mano, tô achando que meu fly vai sair. Isso sim, mano, não é possível. Mas vamos testar, né? Vamos lá. Agora, meu amigo, agora já foi, rapaz. Vamos ver lá, velho, como é que vai ser. Aí, vou me transformar aqui então, galera. Tá, vamos ver se o dano tá a mesma coisa. Se tá 74. Não, ó, já diminuiu, mas vamos ver o fly, hein. É, por enquanto ficou a mesma coisa. Eu acho que o fly, galera, ficou um pouquinho mais rápido, é. Ficou bem mais rápido. E fora que também a gente pode, né, voar também assim. Pé, galera, tem esse jeito também. Que eu acho que até melhor e dá pra gente usar os ataques. E, mano, esse aqui é o Skypian. Realmente vale bem mais a pena o outro upgrade, que aumenta o dano, né, em si aqui do Sky, ó. A gente já se aproxima. Mas, né, velho, realmente eu achei até que bem top, mano, esse stunzão, ó. É muito
muito longo, cara, de verdade. Fora que a tela da pessoa fica tremendo, mano. Isso daqui ajuda bastante a combar.